Bom, pessoal, boa tarde. Bom comecinho de tarde para quem está no Brasil ainda, vi que tem bastante gente do Brasil. O propósito desse webinar é um overview rápido de como, utilizando o Terraform na Google Cloud, criar um cluster Kubernetes e automatizar esse processo através do GitHub Actions. Nos apresentando, eu sou o Lucas, DevOps Engineer na UBI, e hoje atuo no projeto da MIM Digital Hub. Temos o nosso colega Eduardo. Olá, boa tarde a todos. Meu nome é Eduardo, trabalho atuo como DevOps Engineer, e hoje eu estou na Mindera. Aqui um pouco dos tópicos que nós vamos fazer um overview na estrutura do Google Cloud, e também nós vamos apresentar o código feito, que está disponível público no GitHub. Nós vamos passar por organização e projetos dentro da Google Cloud, IAM, regiões, VPC, Security Groups, o Cloud Storage, o GKE e depois a fase do deploy. Na verdade, a fase do deploy nós vamos apresentar logo em seguida, que nós vamos deixar a pipeline rodando e depois nós voltamos para detalhar ela, para dar tempo de correr o deploy enquanto nós seguimos com a apresentação. Aqui está o link do projeto. Ele está disponível no GitHub para quem quiser usar trechos do código como exemplo. E vamos fazer rodar a pipeline aqui. É só dar um workflow aqui, né? Pode deixar. Se quiser, eu dou o start aqui pelo. Qualquer alteração de código também ele reflete, né? Tá, então dá um só um commit aí para a gente rodar para a pipeline aqui. Feito. Peraí. Só um minuto. Pronto, feito. E agora foi duas vezes, deve ter mudado aqui. Não é o pipeline, isso é. Ah, tá, está. Então aqui vai estar rodando o código, a pipeline, depois nós voltamos para repassar pelos passos que ocorreram e começar a falar sobre a organização de projetos dentro da GCP. Quer começar agora? Exatamente. Vamos lá. Começando, um ponto muito importante aqui quando nós falamos desse provedor de cloud, né, que é o Google. Cada provedor de cloud hoje no mercado, não sei se todos conhecem, mas cada um tem uma forma particular de organizar os seus projetos, os seus repositórios, né, os seus laboratórios, e administrar essa parte de acesso, etc. Então, o Google Cloud ele traz essa forma de organização em projetos através de identificar e poder criar ali uma espécie de local onde você pode segregar, né, os projetos ali, dado o nome. No caso, nessas ilustrações nós temos ali na parte de IAM, né, nós temos ali destacado, né, o nome do projeto, o ID do projeto. Então, ele cria esses identificadores para que você consiga fazer uma melhor gestão dos recursos que você usa dentro daquele provedor. Então, quando você cria um projeto, ele meio que exige que você use dessa forma para que você consiga agregar, para que você consiga organizar e controlar tanto a questão financeira, a questão de billing, quanto a questão de recurso mesmo de uso e regiões e etc. Tudo dentro de um projeto, para não ficar tudo solto, tá? Então, é muito importante entender esse conceito, né? Que ele vai criando vários projetos ali e você vai organizando isso dessa maneira para que você consiga ter um melhor uso e uma melhor gestão, tá? Então ele se preocupa muito com essa parte. Uma Pode. comparação,
A AWS hoje trabalha, ela tem um modelo similar à organização de projetos, mas que não é muito comum de ser usado, que é o modelo de landing zone, onde cada projeto que você tem, no caso, tem uma console exclusiva dentro da AWS com os recursos ali. Mas a grande diferença do Google para Google Cloud para outros providers é que você pode trabalhar com recursos de projeto compartilhados com outros projetos. Por exemplo, numa companhia que tem um time de rede dedicado, por exemplo, e faz a gestão de redes em diversos ambientes, eu posso ter um projeto que é só para network, onde eu defino cada sub-rede que um projeto específico vai usar. Eu posso definir sub-redes para Kubernetes, sub-redes para instâncias de VM comum, subnets para funções em cloud. E o projeto que vai consumir essa rede vai ser um projeto diferente desse. O time que está fazendo o deploy da aplicação, ele não tem acesso a esse projeto para ver os recursos de rede, a não ser que eu permita uma AM com view only ou algo do tipo. E ele apenas usando a identificação dessa rede, o nome da rede, na maioria dos recursos, ele consegue consumir essa rede que ele não foi criada por aquele projeto. Então você tem níveis de segmentação que para grandes companhias acabam fazendo um sentido diferente. E você pode acabar isolando, se você gerencia diversos projetos pequenos para clientes diferentes, você pode criar um projeto para um cliente que tem rede, VMs, clusters Kubernetes em um único projeto e um outro projeto totalmente isolado, que vai ter esses recursos não se comunicando uns com os outros. Perfeito. Essa parte, dentro dessa parte de IAM, esse assunto, né, essa parte de gestão de acessos e identidade dentro do provedor, ele é bem robusto, né, e ele tem vários assuntos. Depois é interessante quem puder ler a documentação, mas é interessante também, a gente vai destacar aqui a questão do Service Account, tá? Como nós estamos trabalhando com a proposta de automatização com GitHub Actions, Terraform, e o Kubernetes, é ideal que sempre façamos o melhor uso possível desses recursos de acordo com a necessidade. Então, o que estamos fazendo aqui é criando, né, nós fizemos a criação de uma conta de serviço, né, traduzindo, que vai ter algumas permissões apenas para a execução de alguns recursos que foi definido ali na role, e essa conta de serviço ela tem uma autenticação sistêmica, né, dentro da plataforma, que possibilita realizar aquelas ações, tá? E qual que é a vantagem disso? Que você pede um acesso direto no console, você pede o acesso sem aquela chave, né? Sem a chave é gerada uma chave para essa conta de serviço. Então, sem essa conta de serviço, sem essa conta de serviço, você também não consegue fazer nada que não for de forma sistêmica. Então, é muito legal trabalhar com a parte de Service Account, identificando que, de fato, é para que ele cumpra aquele propósito, tá? Então, ali, ó, o Lucas está mostrando as Services Accounts que a gente tem ali, que nós usamos foi essa Terraform. Então, foi gerada uma conta de serviço para esse propósito, tá? E ela tem permissões específicas para o propósito dessa chave. Então, se eu vou trabalhar, por exemplo, só com a parte de database, eu posso criar uma conta de serviço que vai ter acesso só a recursos de database, e isso com restrições, se necessário. Então, é muito legal essa parte de conta de serviço, porque você não fica usando durante as autenticações chave, senha, né, e deixando, correndo o risco de expor essas informações sensíveis, tá? Então, ela é mais segura. Vamos pensar assim. Pessoal, só um comentário. Se alguém tiver dúvida em qualquer parte do webinar, pode usar a funcionalidade de levantar a mão ali, interromper a gente, perguntar no chat, fiquem à vontade, tá? E aí, avançando, assim como demais provedores de cloud, também temos as regiões, né? De fato, essa é a grande proposta deles no sentido de infraestrutura. Essa é uma grande vantagem, né, de você ter várias regiões
espalhadas ao longo do globo, permitindo que esse serviço ele possa ser usado, esses recursos possam ser dados em diversas regiões, tá? Inclusive se tratando de latência, se tratando de diversos tipos de necessidade que tem. E o Google, né, não precisa de muita explicação para dizer que ele é alguém que tem uma capilaridade gigante no país, no globo, né, no mundo inteiro, né, devido a seus data centers que já eram utilizados para uso próprio e que posteriormente eles resolveram comercializar, né, vamos pensar assim, vender esse serviço, né, fazendo o próprio é a própria infraestrutura que eles fazem uso, tá? Ali, aí são os pontos de conexão, e essa imagem é muito bacana porque ela reflete de fato ali a parte das conexões, das ligações entre as regiões e as zonas, tá? Porque assim, o que acontece dentro das regiões é muito interessante, porque ele traz aqui no nosso caso especificamente, é muito importante falar disso, porque ele traz para a gente uma segurança muito maior, uma robustez muito maior, né, na questão de redundância, de continuidade do serviço, né? Dentro de uma região, a gente tem várias zonas, né, que é o que está destacando ali, né? As regiões que estão em azul, elas têm três zonas, né? Então, geralmente, eles destacam como A, B, C, D, que são zonas que permitem, são locais diferentes dentro daquela região. Por exemplo, São Paulo, né, dentro de São Paulo, eles têm três lugares diferentes para que, caso um desses locais falhe, né, venha falhar, você continua com seu serviço em pé, porque o Google tem essa inteligência e esse serviço, essa garantia de redundância, né, impedindo você de ficar sem sem ser atendido, vamos pensar assim. Acho que é isso. Colocando de uma forma simplificada, o conceito é que dentro de uma região, que é geralmente é definida por uma cidade, um lugar geográfico, você tem três, ou em alguns casos quatro, alguns ainda estão se construindo, mas o conceito é de ter três data centers distintos, independente um do outro. Então, cada data center tem sua fonte de energia, fonte de refrigeração, conectividade com a internet, possibilitando que, caso um deles fique isolado, o seu recurso continue disponível em outro desses ambientes. E aqui a conectividade entre eles, entre os ambientes do Google, que permite replicação rápida de dados entre diferentes regiões espalhadas pelo planeta. Chegamos à parte de VPC. Quem acompanhou os nossos outros webinários sobre a AWS e a Azure, a funcionalidade de VPC no Google Cloud ela é um pouco mais simplificada, visualmente falando, em quantidade de recursos. Para se criar uma VPC na AWS, tem cinco ou seis diferentes recursos que são necessários. E o Google simplifica um pouco mais esse processo. Aqui nós temos o menu de VPC. Dentro de um projeto, no caso desse projeto que nós estamos usando, eu posso criar redes em cada uma das diferentes regiões, mais de uma como necessário. E esse aqui é o nosso projeto que, deixa eu ver se ele já criou novamente. Ele já conta com esse aqui é o código do nosso projeto, ele já conta com três subnets que nós definimos em OS Central One. E um recurso que tem um pouco diferente no Google de outros providers é que dentro dessa subnet 01, eu defini um recurso necessário para o nosso cluster GKE, que vai ser demonstrado daqui a pouco, que são as ranges secundárias de rede. No caso, o GKE necessita de uma subnet para pods e uma para services. E elas ficam alocadas em uma outra faixa de IP dentro de uma das subnets que eu crio. O Google, ele não, diferente da AWS, ele não carrega aquela ideia de você ter uma VPC e então dividir os IPs dentro dela. Eu tenho uma VPC e eu posso definir quaisquer ranges de IP dentro das faixas permitidas, dentro daquela subnet. E subnets secundárias dentro dessa faixa de IP. Além disso, nós temos a Firewall. O nosso projeto também ele já cria algumas regras de Firewall necessárias para o GKE funcionar corretamente
através do módulo que nós usamos. Essas regras de firewall seriam similares aos security groups que nós temos na AWS. Ele também é vinculado a uma VPC, e aqui eu digo services, targets, qual que é o objetivo das regras do meu grupo, e a quais subnets que eles estão, que essa regra de firewall está vinculada. Seguindo a apresentação aqui, nós também temos as rotas, que são também bem mais simplificadas que a questão da AWS. Eu só aponto, eu crio uma rota dizendo que vai ser para acesso à internet, defino qual range que ela vai atender, e ela está vinculada à minha VPC. Automaticamente, as rotas com acesso público, as subredes públicas, já vão ter acesso à internet. Seguimos para o Cloud Storage, que é o armazenamento de objetos, função similar ao Bucket S3 da AWS. E aqui no nosso projeto nós usamos ele não foi criado via código, ele foi criado de forma manual. Nós usamos para armazenar o estado do nosso código em Terraform. Então aqui nós já temos o TF state do nosso código em Terraform que está rodando ali no GitLab. Essa hora o pipeline já deve ter terminado. E por fim, chegamos ao GKE, que é a engine de Kubernetes mantida pelo Google. Ele é uma das distribuições mais próximas do Kubernetes Vanilla, sem customizações do provider, até por ser o Kubernetes ter originalmente surgido desenvolvimento interno do Google. E o conceito do Kubernetes segue a mesma premissa das outras clouds, de ter um API server, um control plane gerenciado pelo cloud provider. Ele é replicado entre as zonas de uma região. E daí é toda a estrutura que segue dentro do Kubernetes. Você tem os nodes, você tem os seus pods, os deployments, os services e funcionalidades de ingress que o Kubernetes vai gerenciar que o Kubernetes usa para gerenciar os containers para você. Os key benefits do Kubernetes. O Google foi um dos primeiros providers a trazer uma interface gráfica na web para gerenciar os containers. Hoje a AWS conta com recurso similar, mas o Google ainda torna isso muito mais fácil a gerência de recursos do Kubernetes dentro da console. Parte de monitoramento, provisionamento de load balancers, o SLA, são todos recursos que o Google atende com uma capacidade similar e em alguns pontos superior à AWS. E aqui nós temos o nosso cluster Kubernetes, que também foi criado com o código. Ele está disponível nas zonas A, B e C da US Central, o endpoint do API Server, e aqui nós podemos ver os workloads que vêm nativos no... Ah, não podemos porque nós não temos permissão, eu acho. Para ver os namespaces por default. Mas o cluster nós podemos gerenciar. Conseguimos ver detalhes do cluster, as subnets que ele está usando, subnet, as redes secundárias para serviço e para pods. Os nodes que compõem o cluster. No caso, nós temos um cluster aqui com três nodes que vai ser detalhado ali no código. As histórias de classes do cluster. Temos um live log aqui também que ajuda a entender o que pode estar acontecendo com o cluster através da console. Seguimos para o código, então. Código do Terraform. Esse link ficou vazio. Temos aqui a configuração do nosso provider. Usamos o provider do Google para, enfim, se comunicar com a cloud. É o primeiro passo na criação do código Terraform para poder fazer a conexão da nossa conta de serviço, apontar para onde que ela vai se comunicar. Nós especificamos
o projeto que nós vamos usar, a região e a zona que nós vamos trabalhar. Isso está tudo definido através de variáveis. Aqui temos outras variáveis que são usadas ao longo do projeto. Aqui nós temos a criação da rede, como foi mencionado. Usamos também o ID do projeto e um nome para a rede definido via variável. Temos as subnets que foram criadas. Aqui na console nós temos as três subnets. E as ranges secundárias que foram criadas dentro da subnet 01, além da rota default para acesso à internet do cluster. E aqui o código do GKE. Também tanto a network quanto o GKE foram criados utilizando módulos que o próprio Google provê, estão disponíveis no registro do Terraform. Temos aqui no, na linha 1 do GKE da network a linha para onde estão esses módulos disponíveis para uso público. E aqui nós temos a definição do cluster. Além da definição da versão do módulo, a maioria dos serviços é definido através de variáveis e componentes do módulo de network, as ranges do pod de services, funcionalidades do cluster que nós podemos definir como habilitadas ou desabilitadas. Esses são só um exemplo mínimo dos parâmetros que nós podemos usar na criação do cluster. O módulo todo ele compõe diversos outros recursos que podem ser conferidos aqui na documentação. Vamos ver isso aqui. Aqui tem diversos outros exemplos e todos os parâmetros que ele aceita como input para configuração do cluster, regras de firewall, range de IP, versão do Kubernetes, janela de manutenção, network policy, labels, tags, enfim, todos os parâmetros que podem ser usados na definição de cluster Kubernetes estão disponíveis aqui no módulo. E node pools. Node pool, aqui no GKE, nós temos apenas uma node pool, além dessa default que é criada pelo módulo, aparentemente. Mas nós podemos trabalhar com diversas node pools, caso, por exemplo, de aplicações que tem, eu tenho dois grupos de aplicações, um que tem maior consumo de memória e outro maior consumo de CPU. Eu posso criar grupos de node pools específicos e alocar essas aplicações em cada um desses nodos. Eu poderia simplesmente definir aqui um outro node pool. Trocando o tipo de máquina que está definido aqui no machine type através de uma variável, mas eu poderia definir um outro tipo de máquina. E eu teria um segundo node pool, por exemplo, para uso intensivo de CPU, que eu poderia alocar tarefas específicas, sem precisar instanciar diversas máquinas que ficariam com memória ociosa no meu código. E daí vamos passar para a parte do GitHub Actions. Contigo, Eduardo. Sim. Um ponto, antes de falar do GitHub Actions, que é muito importante, né, no ponto de vista de trabalho, de dia a dia, que sai um pouco do fora de laboratório, é a preocupação no uso do Terraform por diversos colaboradores dentro de um mesmo time. Tá? O Terraform ele trabalha com os states. Então, o que significa isso? Significa que quando você está trabalhando com Terraform na sua máquina, ali fazendo Hello World, etc., ele vai gerando o estado do Terraform localmente ali na tua máquina. E através dos estados é onde ele vai sabendo o que ele precisa criar, o que ele precisa destruir, o que ele precisa mudar. Então, aqui no caso, nós utilizamos o recurso do back-end, né, que o Lucas até comentou sobre a questão do bucket, né, do storage. E é justamente a gente está tirando esse state que ficaria na nossa máquina e colocando ele num lugar remoto, acessível a todo mundo que tem, logicamente, acesso a usar a questão do estado. Então, qual que é a vantagem disso? A gente consegue trabalhar de forma remota e todo mundo
conseguir fazer as suas modificações sem precisar, sem gerar conflitos e trabalhos ali e situações indesejadas para o Terraform, tá? Então, isso é um ponto muito importante. Então, back-end ali é onde a gente faz a configuração falando que o nosso back-end é o GCS e eu mostro e aponto ali no código onde vai ficar guardado esse estado do Terraform, que é onde toda vez que eu mandar ele fazer uma mudança, um apply ou verificar um status, é lá que ele vai consultar, né? Ele não vai olhar para a minha máquina, ele sempre valida ali primeiro e ele vai lá nesse back-end, tá? Então é muito importante essa configuração. Ali na parte... Pode falar. Só mencionar também que o estado do Terraform ele trabalha com o conceito de lock. Então, caso você esteja fazendo uma modificação no seu código de Terraform em um dado momento e outra pessoa tente interagir fazendo qualquer outra modificação, esse estado ele vai estar trancado e a pessoa, quando ela tentar rodar o código, ele vai ler o estado, vai ver o lock e ele vai falhar, vai terminar a execução para garantir que um recurso não sobrescreva o outro, que de repente possa apagar alguma coisa que está sendo criada. Perfeito. Dentro do falando agora do GitHub Actions, né, que foi a estratégia que nós usamos aqui para automatizar essa criação e essa destruição, depois nós vamos ver, foi o GitHub Actions, ele trabalha através desses workflows, né? Então temos a estrutura básica de workflows do GitHub Actions, onde nós definimos ali no começo o nome do nome que nós queremos dar pro workflow. No caso, nós fizemos um para build e um para destroy, né? Nesse segundo bloco, que vai da linha 4 até a linha 19, é a parametrização de como eu quero que esse workflow seja startado, né? Seja acionado, tá? Então, na linha 5, eu informo que isso pode acontecer a cada push. Eu não especifiquei a branch, mas se eu quisesse, eu poderia especificar a branch. Eu poderia colocar ali um regex, alguma coisa que identificasse uma tag ou alguma coisa no push, tá, de código, numa folder ou coisa do tipo. E o workflow dispatch, ele informa ali que esse workflow também pode ser startado de forma manual, tá? Então, ele permite que eu vá através da própria interface web e faça o start desse workflow, né? E ali, no caso ali, eu informei os parâmetros, tudo isso. Seria essa função. Clica no build. Clica no... Isso ali, ó. Ele permite que eu rode ali. Aí eu escolho, eu parametrizei isso, então eu permiti que ele escolhesse a região, a branch que eu vou rodar, o nome do bucket que eu vou usar como back-end e o ID do projeto também, que são parâmetros essenciais para que ele consiga fazer a criação do que eu quero ali no workflow, tá? Então, esse é um exemplo ali, aí legal para exemplificar que ele permite fazer isso. Ali de baixo, ali para a parte de baixo, eu falo que ele vai rodar no formato Bash ali, né? O shell dele é Bash. E aí eu tenho os jobs dele, tá? E onde eu tenho os módulos, né? Que são as caixinhas. Lucas, você consegue só refletir para a gente, por favor? Clicando no All. Perfeito. Essas caixinhas, tanto o Apply quanto a etapa de plan, quanto apply, ele é definido lá no código, tá? Então, eu faço esses blocos, nós fazemos esses blocos para que isso aconteça. Então, ali dentro do plan, eu defino o nome que vai aparecer na interface, se ele vai rodar no Ubuntu, se ele vai rodar em vários sistemas operacionais, eu posso definir se vai rodar no container específico, né? Então, eu consigo, e ali eu consigo definir os steps, né? Então, tem o step de fazer o get do code, né? Fazer o baixar o código ali naquele container que vai rodar. Ali é muito importante o bloco da linha 35 até a linha 39, que fala ali da autenticação, que foi justamente os pontos que nós citamos na apresentação. A autenticação aqui, ela tem um perfil de mais segurança trabalhando com a Service Account, porque aqui, por exemplo, eu falo que o tipo de autenticação com o Google vai ser através do Service Account, e ali eu informo uma secret lá no GitHub Actions. Ou seja, eu não passo informação sensível nenhuma no meu código a ponto de eu fazer um commit indesejado, inocente, tá? Ali no Actions, eu consigo definir todos os parâmetros. Então, ali no GCPS aqui, é onde eu defini a chave valor que está criptografada. Né? Nem eu mesmo, se eu esqueci esse service account, esse é um JSON, né, que
ele fornece para a gente. Se eu esquecer, até eu mesmo não consigo mais recuperar, eu perco. Se eu clicar em update ali, ele já me traz em branco, não tem como eu rever esse código que eu coloquei aí um dia. Então, isso é muito bom, né? Às vezes, isso deixa a gente um pouco até... Pode acontecer de deixar a gente nervoso, caso a gente esqueça, mas acontece e é muito bom para que a gente comece a pensar de forma mais segura e com mais atenção, tá? E ali, dando continuidade, é o básico, né? Ele faz o setup do SDK, né? Nesse container que nós estamos usando, aí ele faz o init do Terraform, o format, né? Para garantir que o código vai ficar dentro do padrão ali. Ele tem a validação, né? Esse estágio de validate, ele vai garantir que não tem nenhum erro de sintaxe ou nível mínimo, né? Pré-execução. Aí ele faz o check, né, da execução, ele define ali através dos parâmetros, que foi através de secrets também. Então, eu informei ali as variáveis e os valores ali através de parâmetros. E aí eu peço para ele rodar o plan, que é o planejamento. O Terraform faz um planejamento de execução. Então, ele consegue ver minimamente se o que eu estou pedindo vai ser possível, se a sintaxe está correta e aonde ele faz todo o check. Assim que ele faz o planejamento, ele dá ali no output, ele informa para mim, com até visualmente bacana, o que está acontecendo. Então, ele tem o mais ali antes dos recursos, informando que ele está criando aquilo, né? É um código bacana de visual, né? Para o desenvolvedor poder ver. Então, ele mostra tudo que ele vai criar naquele momento. E aí, ele gera um arquivo, né? Eu pedi para que ele gerasse, nesse caso do planejamento, para que esse planejamento ele fosse salvo como um arquivo que chamasse tf_plan.out. Então, ele gera esse artefato, tá? No caso, no GitHub Actions, pode voltar lá, Lucas, rapidinho? Volta mais um pouquinho no bravo. Isso, ali embaixo. Ali é possível ver que ele gerou esse plano de execução. Isso é muito importante quando você trabalha num CI/CD e, por exemplo, eu já trabalhei para banco. Então, você quanto mais evidência, com dados, lógico, não sensíveis, mas quanto mais evidência do que foi feito de forma automatizada, melhor. Porque tem o trabalho de auditoria, tem todo um trabalho de acompanhamento do que foi feito, né? E você tem regulamentações, então você gera esse artefato no caso do que foi criado, quando foi criado, por quem foi criado, e ele está ali disponível para você. Você consegue também definir a retenção desse arquivo, etc. E com base nesse arquivo, no segundo estágio de apply, é onde ele pega e vai fazer uma execução justamente com base nesse arquivo que foi gerado, né? Então, se você... Pode clicar no apply, Lucas, por favor? Pode ser por aí mesmo, acompanhando. Então, no apply é definido ali, ó, a parte do download do TF Plan. Por quê? Porque o GitHub Actions trabalha com containers. Então, esse segundo estágio ele foi feito de forma separada de propósito, justamente para exemplificar que é um novo container. É um container que, de fato, ele não conhece o conteúdo do container que fez o plan, né? Ele é um conteúdo novo. Então, o que eu faço? Eu faço o download desse plan para esse momento, através do cache ali, e aí eu executo ali na última linha. É possível ver que eu faço o init e o Terraform Apply, ele aplica o que está no plano. Ele não aplica o que de fato está no código, no estado, no último estado. Então, é possível, com esse arquivo, a qualquer momento, eu baixar ele e executar ele sempre que eu quiser para refletir o que aconteceu nessa linha do tempo, nesse momento. Tá? Então, é isso que foi feito. Durou 8 minutos e 13 segundos para fazer todo o workflow, né? O stack, tanto do plan quanto do apply. Então, a gente viu o tanto de recurso que foi criado aí, né, durante o processo. E é isso. Quer comentar alguma coisa, Lucas? Quer complementar? Não, só essa parte até foi mais rápido que os outros providers de criação do cluster no Google. Geralmente acaba sendo um pouco mais demorado. Processo todo 8 e 13 minutos. Então, e aí no final nós colocamos o output ali para ele também mostrar para a gente qual foi o nome do cluster, né, que foi criado ali no final do apply. Ele colocou o cluster name ali no... mas que se for uma informação sensível também não é necessário, tudo definido em código. Só para facilitar. Uma outra coisa que eu esqueci de mencionar é... O Google ele permite as operações, diversas operações com o cluster Kubernetes direto pela console.
mas ele tem uma forma de autenticar no cluster Kubernetes um pouco mais complexa que os outros providers para configurar o kubeconfig. Geralmente você precisa do gcloud instalado e aqui ele traz uma linha nesse botão connect que você executa ela com num prompt com o gcloud instalado. E a partir disso ele gera o arquivo de configuração para você se conectar no GKE. Então, esse acho que é o passo mais diferente para quem chega num ambiente que, conhecendo outros clusters Kubernetes e tem que trabalhar com o cluster GKE, se autenticar no cluster, tendo o cluster na máquina, você precisa do gcloud e esse comando vai te trazer a configuração necessária para conectar no seu cluster. Claro, além disso, ainda depende das questões de acesso à rede, no caso, esse cluster nosso. Ele está com o API Server público, tem aqui o endpoint dele. Ele vai se carregar de trazer certificado e todas as outras configurações necessárias para a conexão. Mas no caso de um cluster com endpoint privado, por exemplo, você precisaria garantir a conectividade da sua rede até esse cluster. No princípio era isso. Isso. Depois, se quiser que roda o destroy... Essa apresentação nós vamos depois, a Rudy vai se encarregar de enviar para o pessoal que se inscreveu no webinar, a gravação também vai estar disponível. Nós vamos para o rodar o destroy, estamos abertos a dúvidas, caso alguém queira fazer perguntas. Posso dar o start? Por favor. Calma, pessoal. Pergunta um por vez para não tumultuar muito aí. É legal essa parte de destroy, aproveitando também para citar, que ele, como ele controla o Terraform e controlou tudo que foi criado, é muito interessante porque você tem uma vantagem muito grande de não esquecer, né? Ainda mais um cluster Kubernetes, você cria rede, subnet e uma série de outras coisas que são alinhadas, você com o Terraform, você ganha essa vantagem de garantir, né, que você não está desperdiçando nenhum recurso, você não está esquecendo nada para trás, e a parte financeira também reflete claramente nisso. E é super aqui rápido. Mostrou tudo que vai ser destruído também. Da mesma forma que ele mostrou que ia ser criado anteriormente, ele lista todos os recursos que vão ser destruídos. Da destruição propriamente dita. Fala, Rick, tudo bem, cara? Sobre essa pergunta, a criação de ambientes com o Terraform. Cara, depende muito da forma de trabalho. É difícil prever o cenário sem entender a forma que vai ser usado. Mas, geralmente, tem lugares que criam um único recurso baseado em módulos e outros componentes da infraestrutura da cloud. E depois tem o trabalho de manutenção. O Kubernetes, ele em si, hoje tem uma necessidade de manutenção constante, atualizações. Sempre que o provider lança uma atualização, ele vai iniciar a fase de deprecação de versões anteriores. Então, você está sempre atualizando recursos e garantindo que as funcionalidades que você tem dentro do cluster vão estar funcionando para atualizar a próxima. Depende muito da forma como é até controlado o gasto dentro de cada empresa, porque se você pensar em um cluster Kubernetes para cada projeto, por exemplo, se escala de uma forma que não é economicamente viável. Para Kubernetes, você pode trabalhar geralmente com ambientes, tipo um ambiente para desenvolvimento, homologação e produção distintos, mas tem funcionalidades, tem stacks, por exemplo, como o ECS, da AWS, que ele cria Fargate clusters onde você só paga pelo recurso que você consome.
daí fica mais fácil você criar recursos isolados. Cada projeto pode ter o seu trechinho de código ali, baseado em um módulo público ou um módulo que até a empresa desenvolve baseado em outros recursos, para criar exatamente a stack que você precisa ali no formato encaixotadinho para atender a sua necessidade. É um ponto também que desculpa interromper alguém. Só um ponto que eu queria citar com relação a isso também é que eu já vi isso no mundo de negócios também sendo usado como uma forma de prover autonomia para o time de desenvolvimento também, tá? Através do próprio Terraform, eram criados módulos que facilitavam o próprio provisionamento e essa gestão um pouco do que o Lucas falou também. Para que não onerasse tanto o time de infra, de DevOps, ou como quer que seja, e tendo um pouco mais de autonomia para o time de desenvolvimento, né? Por ser código tudo parametrizado, fica um pouco mais fácil de criar um ambiente, às vezes criar alguma coisa que você precise ali, né? Um bucket, alguma coisa nesse sentido. Isso ajuda bastante o time de dev. Oh, legal. Obrigado, A Bion, até pelo ideia. texto. Opa, Lucas. Não, desculpa, só falei ali para não atrapalhar por texto, mas é mais a dúvida realmente porque, por exemplo, eu acho que o Terraform, vocês mostrando, que eu estou estudando agora, me parece realmente ser uma forma bem padronizada, né, utilizando código para poder fazer essa criação. Mas é como a pergunta ali, né, uma vez que você cria, beleza, você pode fazer como o Lucas falou, conforme for tendo as atualizações das specs do próprio cluster e tal, de repente atualizou alguma coisa, você pode ter módulos ali para poder ir atualizando. Mas talvez essa questão de padronizar a criação de coisas novas para diferentes equipes dentro de uma empresa também, acho que é uma das formas que vocês comentam que pode ser interessante, é isso? Isso. Deixa eu te dar um exemplo aqui. Acho que eu consigo expressar mais ou menos nesse código. Aqui, por exemplo, eu estou usando um módulo, certo? Para criar um cluster GKE. Mas tem muitas informações que, para eu apresentar pro dev no dia a dia, tipo, tá, como é que o cara vai saber qual subfaixa faixa de subrede que ele vai usar, qual faixa de IP que não vai dar conflito com o projeto de outra pessoa da mesma empresa? Então, o que que eu posso fazer? Eu posso desenvolver um módulo baseado ainda nesse módulo, vai ser um alinhamento de módulos, onde eu me encarrego de colocar as informações que eu que tenho que definir, que a pessoa da infra vai definir, a subrede, aonde vai estar disponível esse ambiente, qual tipo de recurso que vai poder ser usado, e eu entrego para o desenvolvedor lá na frente, para você colocar no código do seu projeto, um módulo ainda mais limpo, onde eu vou definir alguns campos como true or false, ou poucos parâmetros que vão permitir que você não precise entrar a fundo no contexto da infraestrutura e consiga ainda assim entregar a sua aplicação. Tem recursos, como eu mencionei, o Fargate, que faz isso de uma forma muito mais transparente, eu vejo hoje em dia, mas ainda assim, no Kubernetes é possível você encaixotar a sua aplicação, o time de infra, entregar a plataforma de uma forma mais transparente, onde você aponte o recurso. Isso depende de você pegar o quê? Vou usar um recurso GKE, um recurso load balancer, um recurso DNS para criar um apontamento de uma entrada DNS que vai apontar para o meu serviço. E eu empacoto tudo isso aí de forma que os valores que são a cargo da infra eu já vou definir no meu módulo, e o que precisa do suporte do desenvolvedor para definir, eu entrego para ele, ele instancia aquele módulo na aplicação dele e define esses parâmetros. Ah, legal, legal. Era bem isso que eu estava entendendo mesmo, que serviria como se fosse uma biblioteca em código mesmo. Você já tem várias coisas prontas, que a pessoa, o desenvolvedor, pode simplesmente carregar e, de repente, enfim, modificar uma coisa ou outra que ele precisa ali na ponta final, sem ter que ficar se preocupando com sub-redes e etc. Então, mas legal, obrigado. Sim.